equipamento. Tô por aqui com o Milionário Show. Bora, pai, bate aí pros armários. Cuida pra cuidar que eu tô por cá, viu? Me iludindo com essa coisinha. Dá o tom à minha peça. Esse vai direto pro meu amigo Renilson. Cuida, Renilson. Vai pra você, viu? Tô por aqui me iludindo. Me iludindo com essa coisinha. Domingo, viu? Domingo. Cuida pra cuidar. Pois armado, papai. Bate pois armado.